é, ele mora em Porto Velho. Então tô perguntando é isso, de onde que ele é. Você está acima do limite de velocidade. Pegamos lá em Cacoal, né? Agora o Pimenta Bueno, né? Tem que ligar pro Zé Oriano na tampa, mas tem um restaurante bom. Ele não tá na porta ali da segunda.